Meneer Bosansa, ku Karubian ta undi e venues nan sigur ku pa turista ta algo sumamente attractivo, pero tambe pa es dan gewoon ku ta biba den visitario di San Nicolás, San Nicolás, e ti persona nan ku ta bin for di otro parti nan di Aruba tambe sempre tur jo web sa noci ora ting e Karubian. E ta sina ku Karubian a keda un temporada sing wordu show di Tumaluga. E tava tem diferentes razões para sair, tem um board novo de estética de Caribbean, também mestra repassar diferentes dados, dan assim diferente avaliação profundizando mais de conceito de Caribbean e com o que segue com Caribbean, de que forma que cota é show setup com lobo que duna, também nos mestra cumprir com diferentes vendors, dan para com a parte financeira, tava tem deve na atrasar, tá botando em deve na atrasar de seguro um pari anos também, que nós mesera cumprir com ele. Me pobiça com teoria que pelo menos 70%, quase 75% de deve na award pagar. Tem outro bambiça 25% que tá dentro processo agora aqui. Esse aí tá orveta para um total de mesera quase 25 diferentes vendors, não? Di qual seguro un G5 plus awardo geclared, awardo gecanceld, dingen sentido qua awardo paga, e ta bezig ta rondtafe ultimo na, sempre ma trece di lanti, cada venue cu sigur, placa di gobierno, placa di ATA, di TPF, dus institutione di gobierno, ta awardo contribui na actividad na sina, sempre nos messe make sure, cu esaki ta bai, e ta awardo bambisa completar maneira de ser, então vou executar maneira de ser e me sali fora de ponto de vista que não prossegue com um Caribbean sem mais, anto sem cumprir com o dever financeiro de Caribbean. Passou netamente nos mesmos locais lá que participar grandemente de Gessaki como um vendor, em diferente forma, que assinam trabalho, a elaborar e no fim do dia nós temos que cumprir com a obrigação financeira também. E dus para cumprir isso, estava tendo um achterstand relativamente grande e nós precisamos make sure que o fundo não awardo alocar, e se está é caso, e agora que está round off toda a parte aí, que é uma parte somente importante. E assim também que há uma avaliação de um conceito novo de Caribbean, há diferentes opções que estava tendo, e me tem que pensar, tem um agora aqui que vai apresentar, com um conceito sumamente bonito e muito seguro. Loduna é turista que está bem Caribbean, mas nosso local também uma experiência única. O tema é o desenvolvimento de San Nicolás durante os últimos 150 anos.